You're just like an angel in a beautiful world. Pedro, muitos parabéns. 50 anos, meio século. Grande Pedro, mano. Caro Pedro. Olá. Olá, Pedro. Pedrocas, que bom estar aqui neste dia. Pedro, parabéns. Bueno, amigo, aqui estou a través de vídeo em tu cumpleaños. Querido amigo Pedro Guilherme-Moreira. Bom dia, Pedro. Grande amigo. Meus parabéns por teus 50 anos. Parabéns, Pedro. Ciao Pedro, intanto tanti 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 auguri di buon compleanno. Hola Pedro. Pedro. Ah? Olá Pedrão, meu primo, meu amigo. Olá Pedro, hoje é o teu dia. Muitos parabéns pelo teu aniversário. Parabéns, Pé, pelo teu fantástico meio século de existência. Bom Pedro, feliz aniversário, happy birthday. Olá Pedro, tudo bem? Parabéns Pedro. Aproveita bem os próximos 50 anos. Parabéns, Dr. Pedro. Olá, Dr. Pedro. Parabéns Pedro. Grande abraço, felicidades. Olá Pedro. Olá Guilherme. Parabéns Pedro. Um abraço, parabéns e que tenhas um dia muito feliz. Beijo grande. Desejo de um dia muito feliz. Pedro, 50 anos, pá. Lembro-me de ti desde os 13 anos. É uma vida, pá. As manas Félix não queriam deixar passar em branco. Nem podiam. Esta data tão importante que se avizinha. Bem-vindo aos 50. Não dói, não te preocupes. O Pedro Guilherme Moreira é também um grande amigo da Galiza. Por isso que queremos estar com ele neste dia tão importante. O bom das datas redondas é que não têm arestas e 50 anos merecem mesmo um abraço muito apertado. O que nos aproxima são as palavras, deixo algumas que me ocorrem quando penso sobre a pessoa que o Pedro é. Hace algunos cientos de años, Santa Teresa de Jesús dijo que la vida era una mala noche en una mala posada. Ahora, ya más modernos, decimos que la vida es un viaje. Un buen viaje, quizá. Por eso, en este día especial, yo deseo buena travesía. Adelante. Pedro Guilherme Moreira, numa palavra, visceral, sem dúvida. Logo atrás, poeta, empatia, generosidade, enfim, coisas que fazem dele a pessoa fantástica que é. Mano, 50 anos não é para todos, já vistes? Espetacular! E continuas aí, rijo como um pero. 50 anos é apenas o começo de uma amizade que vale a nossa por pai por 500 anos. Muitos parabéns pelos teus 50 anos. Beijo grande, tudo bom para ti. E já tenho saudades dessa tua voz charmosa. Beijo. Bem, este podia ser um vídeo sem ninguém. Mas não, estou eu aqui para te dar um abraço. Um enorme abraço. Pedro, extraordinário ser humano. Pai, marido, escritor, poeta e sonhador. Mas parabéns acima de tudo por aquilo que conquistaste, pela obra que fazes, pela obra que deixas e por aquilo que prometes ser nos próximos 30 ou 40 anos. Pedro, muitos parabéns pelos teus 50 anos. Beijinho das três. Beijinhos! Escritor, ímpar, sensível, sábio, recíproco, afetuoso. Parte dor, parte amor. Espero que continues a somar vida aos anos, porque anos de vida já não podes queixar muito. Que a alegria e o saber viver não te falte nunca na criatividade e no gosto de saborear as pequenas coisas. As circunstâncias em que conheci o Pedro foram únicas e elas próprias poderiam constar de um qualquer livro de um bom contador de histórias. Fica aquele abraço e espero em breve dar-te pessoalmente os parabéns. Até sempre. Esta mensagem é muito curta. Vou só nomear a característica que destaco no Pedro. Generosidade. E muito obrigada por todo o teu talento, generosidade, sensibilidade,
determinação, caráter, amizade e tantas outras qualidades que não cabem aqui em 15 segundos. Eu sou a pessoa que o senhor é. Come sai, sono un po' timida, per cui ho preferito non mandare alcun video, ma una bella foto che è stata scattata domenica e dove puoi vedere il mio posto preferito. È un posto di montagna, non troppo distante da Venezia, e sono insieme a due persone speciali. Neste dia especial em que faz 50 anos... És unico e imprescindibile. Por isso conto contigo, pelo menos por mais meio século. Espero que tenhas sempre tantas histórias para contar, como tiveste até hoje. E como sabes, desejo-te toda a poesia do mundo. Apesar desta limitação temporal e tendo de escolher dentre todos os adjetivos que definem, a minha opção requeria provavelmente em seres um amigo genuíno, aquele com quem podemos verdadeiramente contar. Em alemão, éramos os maiores. Por isso saíste do Gebirga, pá. E há de continuar a ser. És enorme. Treinei umas palavras, mas olha, não dá. É um abraço enorme e agradecer-te pela tua marca Inlevel. O Pedro, para mim, é um gatilho de emoções boas. De amor, de solidariedade, de paixão, de compaixão. É isso que é o Pedro para mim. Foram as palavras que nos juntaram. Desta vez... Estamos presentes outra vez e estou presente outra vez, trocando duas palavras de saudação, de carinho, de amizade, de respeito. As condições técnicas não são muito boas, mas fica um abraço de parabéns daqui de Moçambique. Continuamos juntos na distância. Parabéns. Meu amigo, se realmente a tua arma é esferográfica, continuas a ser um dos grandes guerreiros deste país, continua, muita sorte. 1969 es un año do carago. Beijinhos. En tu 50 cumpleaños, solamente quería decirte de verdadero corazón de a mi hermano que pases un día muy feliz. Entras ya en los 50 años. Eso quiere decir que las niñas, las chicas jóvenes te ven como un abuelo. Y tú ves a las chicas jóvenes como las compañeras de tu hijo. Estoy aquí a decir esto a frente, en un sitio que yo acho que debe ter sido importante para él en la altura de estudiante, aquí en la Universidad de Coimbra. Un beijinho, Pedro. Até breve. Coimbra es para nós a luz anteriana para todo siempre. Gostamos mucho de ti, así. Perspicaz. Amável, criativo e soberano. Empenhado, atento, incisivo, generoso, altruísta, compassivo, filantropo. Bom, pai, amigo, honesto, humano, interessado, interessante, amável, voz, ativo, idealista, insubmisso, abraço e presente. Eu descrevo o Pedro como uma amizade que foi crescendo ao longo destes anos no nosso Palace, em São Pedro do Sul. O Pedro é um ser maravilhoso, é uma pessoa que ilumina cada vez que chega. Que sigo recordando o nosso viaje em Poços de Caldas com o nosso amigo Joel, com o nosso amigo Gosas, com o nosso amigo Luis Miguel Rocha, que em paz descanse. Y nada, que yo sigo trabajando en honor a Luis Miguel Rocha, nuestro amigo, llevándome a mujeres de cáncer. Con que entonces 50 años. Recibí de tu hijo, há poucos días, un convite para te enviar una mensaje de felicitaciones por tu 50º aniversario. Y a cierta altura, apercebí-me que podría estar a ser convidado para participar numa armadilha, a da celebración do teu passado. Te quiero mucho, ya sabes que ahora con 50 años empiezas una nueva etapa desde los 50 hasta los 100 años, que seguiremos viéndonos. Lembra daquele momento super especial que nós tivemos aqui em Poços de Caldas? 5 portugueses e um espanhol. Fizemos aquela farra grande aqui no Festival Literário Internacional de Poços, tá lembrado? Foi tão bom, né? Ya son este año son 808 mujeres de cáncer que se han presentado a las pruebas que organizo en honor a Luis Miguel
Y que nada, que ya sabes dónde tienes a tu hermano español. Lo tienes aquí en Madrid, muy cerca, y si no, en algún aeropuerto o en alguna otra feria del libro nos veremos. Un beso muy, muy grande, querido amigo. Tem muita saudade daquilo e eu resumo você numa palavra: alegria e inovação. Você foi o primeiro a fazer um vídeo tão bacana como aquele e nos deixou uma grande recordação, tá? Não vou esquecer nunca disso. Foi muito especial para mim, tá? Daqui de Poços de Caldas, mando um beijo enorme para você. Tudo de bom. Que a gente tenha a oportunidade de se rever em breve. E una si chiama Luca, è il mio compagno, l'altra è, no, non mi riferisco a Spritz, il nostro cagnolino, ma all'altra persona che aspettiamo, che è un bambino, un maschietto che arriverà a dicembre. Per cui a me piace poter dire questa bella notizia a te, alla tua famiglia, a Vera, a Gui, in questa giornata così speciale. Tanti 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 auguri dall'Italia, un abbraccio a tutti voi. Ah, caramba, medio secolo de vida. Bonito. Merece ser festejado en grande. Aquí estamos amigos para decir un aló. Un abrazo, Pedro. Feliz cumpleaños. No podía dejar de desejar un buen día de aniversario junto a su familia y amigos. Beijinhos, Fernanda. Aquel abrazo cincuentenario do teu Aurelino. Orgullosos de ti. Eu prefiro enviar uma mensagem de celebração do teu futuro. Já são muitos anos de amizade, apesar de, tu sabes, não falamos todos os dias, não estamos todos os dias juntos, mas estamos sempre no coração um do outro. Muito obrigada por tudo e podes sempre contar connosco. Um beijinho muito grande. Continuarás a manifestar e a nutrir três grandes amores da tua vida. O dos amigos, da literatura, e do voleibol também. Uma das memórias mais vívidas que eu tenho do Pedro foi do dia que eu conheci ele. Eu me lembro de ter que olhar para cima, porque eu costumo gostar de sentar na primeira fileira em eventos como esse, e o palco era bastante alto. Então eu olhava para cima e escutava um silêncio absoluto da plateia, que é um negócio bastante difícil aqui, enquanto ele lia um pouco, alguns trechos, com aquela voz e o sotaque dele, e todo mundo estava absurdamente envolvido naquilo. Pedro, um grande abraço, parabéns e uma nova etapa na vida. 50 anos, não é todos os dias que se faz. Neste 10 de julho, talvez já saiba, se estamos ambos de parabéns, eu um pouquinho mais apressado, 2 anos à frente. Espero rever-te em breve para um brinde à vida. Até lá, tudo de bom, amigo Pedro. Eu lembro de pensar, eu preciso conhecer ele e me esforçar para superar minha timidez e poder falar com ele. Eu acho que foi uma grande vitória isso. Três amores que se manifestam no grande entusiasmo que sempre manifestaste em tudo e que eu acho que se nota numa fotografia que eu tenho por aqui há alguns, tirada há não muito pouco tempo, no Café Avis. Penso que estarias a tirar apontamentos de direitos reais e a beber um pingo que durava a tarde inteira. Um forte abraço e felicidades. Parabéns. Até logo, parabéns, até logo. Que venham mais 50. Lembro-me bem do dia em que conheci. Foi um verdadeiro improviso. Um improviso, ou neste caso, um improviso à moda do Porto. Já que somos a equipa dos escafandros, nada como eu estar com o meu escafandro para te dar um grande abraço de 50 anos. Faltei à festa dos 40, mas estou de coração contigo nos 50. Grande abraço e até dia 24 de dezembro. Beijinhos. Tal a intensidade que pusemos na nossa amizade, na nossa empatia que tivemos. Pois fica a saber que as pessoas especiais merecem dias especiais, merecem comemorações especiais e, portanto... Muito talentoso com as palavras, com a escrita. Quero homenagear o Pedro por esses 50 anos de vida e suponho que... Ui! 50 anos de vida é muita história para contar. Tu passaste a ser o Onésimo Dovan e vais continuar a ser amigo, meu companheiro de caminhadas, meu ouvinte,
És uma pessoa muito especial para mim. Queria te deixar um forte abraço de amizade, de carinho. Para mim representas uma grande amizade, tu que és grande, mas és também um grande amigo. Sendo que o Pedro é um grande apreciador dos bons gestos, das boas pessoas, das pequenas coisas da vida, ou seja, tudo o que vê, aprecia sempre algo. Pedro consegue ver algo para além de o simples demais. Mais 50 anos venho e que eu te possa acompanhar também nesses 50 anos, sempre a falarmos de livros, falarmos da vida, a falarmos das circunstâncias. E que tu te mantenhas sempre fiel a quem tu és, com a tua ingenuidade, com a tua honestidade, integridade e, muito especialmente, a tua sensibilidade. É daquelas pessoas que, mesmo estando longe, nunca se esquece, porque fica no coração, fica-nos sempre no coração. É um excelente ser humano. Um beijinho. E que sejam mais outros 5. E que oxalá que possamos repetir dias como aquele dia que nós fizemos nas correntes de escrita. Este ano foi um dia fantástico, que vivemos em conjunto e com muitos amigos que tivemos nesse dia também. Uma folha simples. Da simplicidade de uma folha à complexidade de uma flor dobrada. Como tu. Simples por fora, mas de uma complexidade e criatividade extraordinária. Pronto, Pedro, o que tenho para lhe dizer é que obrigado por ter entrado na minha vida, por ter sido sempre uma pessoa 5 estrelas, por continuar a ser essa pessoa e, acima de tudo, ser um amigo e uma pessoa que ficou para sempre no meu coração. E embora eu fui naquele dia ao Porto ou não à feira, não aos escritores, como tantas vezes dissemos, contra a organização da APEL, os escritores, quando querem, podem mover mundos. Estou-te a mandar esta mensagem de um lugar icónico, também a celebrar este ano 50 anos de existência, que é a casa de férias da Amália Rodrigues no Brejão, que eu já te falei, que tem esta vista que está atrás de mim, fantástica, aqui, espetacular, com 50 anos, pois é, meio século. Celebra, vive e aproveita. Felicidades neste teu dia que faz 50 anos, é meio século, não é para todos. Portanto, grande amigo, um abraço e parabéns. Olá Pedro, daqui é Anabela Mota Ribeiro, falo-te de Providence, Rhode Island, para dizer parabéns, muitas felicidades e para lembrar com este jardim que a vida é este ciclo de flores, erva daninha, pedra e, sobretudo, semente e renovação. Portanto, que venham mais 50 e muitas felicidades. Escolho este cenário porque sei que o Pedro gosta de caminhar e escrever junto à praia. É sempre difícil falar sobre outra pessoa, mas o homem, pai, marido, advogado e escritor é de uma humanidade exemplar, mesmo boa pessoa, humilde e com sentido de humor. Tenho dom da escrita e de com ela cativar e surpreender os outros pela sua versatilidade, sem manias e presunção. Um escritor com muito orgulho no seu bisavô, escultor que deixou marcas na história. When you were here before, couldn't look you in the eye. Just like an angel, your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special, but I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts.
wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. You're so fucking special. I wish I was special, but I'm a creep.